Vamos conhecer o pessoal, porque a gente sempre... Obrigado a cada um de vocês, porque é um prazer sempre receber vocês no teatro, porque a gente não conhece, a gente sempre gosta de fazer o show e a gente sempre gosta de conhecer o pessoal. Então, a gente vai conhecer as pessoas aqui. Tudo bem? Tudo bem? Nossa! Tudo bem. Seu nome? Júlia. Júlia? Obrigado, você é bem simpática, viu? Sim. Você está em... Você está incomodada? Não, não. O que, que é? CC? Nossa, muito ruim. Quê? Você precisa. Preciso o quê? É bafo? Não é. A CC? Tá. É cocô? Feijão estragado. Feijão estragado, tá. É a primeira vez. Feijão estragado, tá. É Júlia, né? É, Júlia. Tá. Não, obrigado. Tá. Seu cabelo é tão bonito, é Garnier? Garnier? É Garnier? Não. Não? Não. É Vela? Eu não lembro o nome. Não lembro o nome, tá. Tá. Obrigado não, pelo... Não, mas pode ir pra lá. É que meu espaço não, não é aqui. É. Tudo bem. Que é? A gente já conversa, então, não, tá? Não, tá bom. Tá. A gente já conversa. Tudo bem? Seu nome? Sônia. Sônia? Você veio com quem, Sônia? Com meu marido e meu filho. Ah, estão ali. Legal. Bem-vinda, tá? Seu nome? Ana Paula. Ana Paula, você veio com quem? Dois amigos ali. Ah, estão ali. Legal. Você conhece os dias da semana? Sim. Quais são? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. É... São seis? Conta, segunda... Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Tá faltando um. Tá faltando, não tá? Tá. Depois da quinta é o quê? Entendeu? Eu não conheço. Você não sabia? Aprende aonde isso? Aprende aonde? Na escola. Na escola, tá vendo? Ontem foi que dia? Quinta. Não. Hoje é sábado, ontem foi... É, fala pra ela quais são os dias. Segunda... Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. São sete, tá bom, dela. Ela tem razão. Ela tem razão, né? Tá tudo errado, não tá? Não, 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 não. Fica aqui. Faltou cadeira. Se convenceu? Não. Tá. Então depois vocês conversam, tá? Pra ver o que tá errado aí. Vai lá, Edu. Ai, complicado, né? Tudo bem, querido? Tudo bem. Seu nome? Zé Roberto. Como? Zé Roberto. Zé Roberto, você veio com quem? Com a minha namorada. Com quem que você veio? Com a minha namorada. Sua namorada, né? Legal. Obrigado por ter vindo. É a primeira vez no show? É a primeira vez. Tá gostando? Tô. É gostoso, né? Bastante. Interessante. Bastante, né? Você trabalha com o quê? Eu sou funcionário público. Legal. Ah, legal, legal. E a sua namorada, ela gosta de perfume? Ela gosta. Eu gosta. Também. Ah, você também? Também. Legal. Obrigado por ter vindo, viu, cara? Que perfume que tá usando? É gostoso, né? Bastante. Diferente. É bom. Depois você... Eu te falo, tá? Tá. Porque não pode passar muito, porque senão o pessoal fala, ah, que perfume, fica perguntando é na bom, rua. É bom, é bom, é bom. É. Obrigado, viu? É francês, não é esse seu perfume? É francês. Francês, lá do Carrefour, isso. É. Só soltar aqui minha mão, isso. Obrigado. Valeu. Obrigado, viu? Zé Roberto, né? É isso. Isso, legal. Seu nome? Tainá. Tainá, primeira vez no show? Aham. Tá gostando? Não. Não? Ah, merda. É. Você veio com quem? Ah, bosta o show. Com meu namorado, com meu pai. Ah, você veio com seu namorado? É. Você vai casar com ele? Não. Não. Aí, tá muito livrando o meu irmão lá. Você namora há quanto tempo? É. Tá gostando do show? Não. Não, merda. Não. Você namora...
Não, quanto tempo ela namora? Quanto tempo você namora? 2 anos. Ah, você gosta anos. Dele? Não. Não, uma bosta. Tá enrolando, tá enrolando. Tá gostando do show? Não. Não, já não. Falou. Já falou. Já falou que tá uma não, bosta. Só confirmar. Ah, quer voltar pro seu lugar? Não. Não. Não, né? Legal. O cheiro é bom aqui? Não. O quê? O cheiro. O cheiro é bom? Não. O meu? Não, o meu. Ah, o seu é bom. É bom. Legal. Seu nome, querido? Otávio. Como? Otávio. Otávio com quem? Com meu amigo. Seu amigo, né? Legal. Uhum. Tá gostando do show? Sim. Primeira vez? Sim. Já tinha vindo no show? Sim. Entendi nada. É meio confuso. Já tinha vindo, né? Sim. Tá confuso. Quer voltar lá pro seu lugar? Sim. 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 Então tá bom. Obrigado por ter vindo, viu? Sim. É. Sim. Você acha que ela deve voltar pro lugar dela? Sim. Não. Não. Você acha que ele tá. As respostas dele são boas? Não. Ah, bosta. É, sim, sim. Então deixa lá. Vai. Vamos lá, vamos conhecer aqui a galera que tá aqui. Tudo bem? Qual é o seu nome? Maiara. Opa, deixa eu ver. Maiara. Vai lá. Maiara, tudo bem, Maiara? Tudo sim. Veio com quem, Maiara? Com a minha mãe e com a minha tia. Ah, que legal. Cadê a... o pessoal da Maiara? Tá ali. Até filmando. Maiara, deixa eu perguntar quantos dedos você tem em cada mão? Eu tenho 5 em cada. 5 mais 5, Maiara? 10. Pergunta ridícula, né, Maiara? Ridícula, mas tudo bem. Só pra gente fazer o contexto aqui. Levanta as mãos aqui assim. Vou passar e você conta. Leva mais pra cá. Vou passar aqui e você conta. Tá bom? Pode ser? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Até era ridículo, perguntei. Mas até agora, né? 11? Ela falou que tem 11. Você tem 2 a mais que o Lula, pô. Isso que é vantagem, né? Maiara, é uma vantagem, né, André? Vantagem, porra, 2 a mais. Quantos dedos você tem só nessa mão? Tenho 5. E na outra? 5. Então, 5 mais 5? 10. Então conta, vai lá, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Tudo bem? Tudo bem. Qual que é o seu nome? Bruna. Bruna. É, Bruna veio com quem, Bruna? Com as minhas amigas. Ah, com a galera. Ah, a galerinha ali, tá certo. Bruna. Tem algo errado aí, né, Bruna? Tem muito errado. Tá muito errado. Muito e errado. É coisa que você aprende, assim, até antes da escola, não é? Com certeza. Com certeza. O que tá faltando, Bruna? O Bet. É o Bet. O que é Bet? Bruna, conta pra ela, conta os dedos dela, vai lá. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Bet, 8, 9, 10. Bet. Aí dá 10. Aí dá 10, tá certo. Que nem, sabe a Branca de Neve, dos anõezinhos, assim, do meu tamanho? Quantos anões tinha? 7 anões. Hã? 7 anões. Não. Bete. É, Bete. Bete anões. É Branca de Neve e os Bete anões. Sabe o James Bond? É o 00? Bete. Hã? Bete. Bete, 00 Bete, tá certo. Coisa que aprende até antes, não é? Quem não sabe o que é? Não, tá sem jeito, é simpático. É. Tá bom. Vamos lá. Sejam bem-vindos, tudo bem? Tá? Tudo bem? O seu, tudo bem? Tudo bem. Seu nome? Lagartixa. É Lagartixa. Tá, Lagartixa. Sei que o pessoal tá rindo, tá bicho. Sei lá. Não, o Lagartixa, você veio com quem? Com a minha esposa. A sua esposa? Cadê a esposa do Lagartixa? Ah, tá ali. Tá lá. Seu sobrenome, qual que é? Tixa. É, a Lagartixa Tixa, tá. É. Sua esposa chama como? Mona Lisa. Como? Não entendi. Mona Lisa. Mona Lisa do quê? Tisha. Tisha. Mona Lisa... que pessoa... tá... Pô, peraí, ninguém... Pô, é que é sobrenome. Que é nem sobrenome. Tem... José, José... Não. É, não sei porque... José Silva. Você é conhecido nas redes sociais? Sim. Qual que é o seu arroba? Lagartixa Tisha. Ah, tudo junto. Tudo... Arroba Lagartixa Tisha. É. Aí você está casado há quanto tempo com a Mona Lisa Tisha? 6 anos. 6 anos, a dona legal. Tisha está ali. A dona Tisha, é. Legal. É, mas você sabe que é um nome que é comum, viu? Eu já vi várias vezes no show esse Lagartixa. Não, é comum. É, tem mais alguém que chama Lagartixa aqui? Levanta a mão. Tem aqui. Você é o Lagartixa também? Sou. Ah, mas o que muda é o sobrenome, né? Qual que é o seu? Tisha. Ah, aí. Seu sobrenome é Tisha também? Vocês são irmãos? Parente? Nunca vi, não. Não. Nunca viu? Não. Eu nunca vi ele. Papai trabalhou. Deu ruim. Papai trabalhou. Porra. Caramba. Você também é conhecido nas redes sociais? Sou. Qual que é o seu arroba?
Arroba Tichinha. Ah, Tichinha. Tichinha, tá. Você é casado? Você é casado ou não? Cê... Não. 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 Namora? Namorada. Tá, uhum. Tá aí a namorada? Tá. Tá, cadê a namorada? Namorada, tá, cadê? Naqueles momentos mais gostosos. Naqueles momentos mais íntimos, ela te chama como? Tichinha, Tichinha. Tichinha. Você tirou, ele tava com... Ô, Edu, você tirou, deixa ele tava falar, falando. Você tirou, deixa ele... É o quê? Tichão. Tichão. É. Vem, Tichão, ela fala, né? Sobe na parede, né? E chama de jacaré, Vamos tirar a foto, então? Peraí. Vamos tirar vai. A foto? Peraí. Levanta aqui, ó. Os dois são famosos aqui. Só pula pra lá um pouquinho aqui, ó. Troca com ele ali. Não, vem cá, o lagartixo. Vem aqui, Jorge. Peraí, a gente tira primeiro com ele e depois é tira com o outro. Que isso aqui? Alguém perdeu? Deixa ali em cima. Ó, tá aqui, tá? Tá aqui, aqui no banco. Ninguém... Vem aqui, o lagartixa. Vem cá. Não, tá, não tá, depois aqui, tira aqui com os dois. Gente, vai, cabe, ah, dá sim. Cabe aí, ó. Vamos, vamos tirar a foto, vai. Aproveita. Vai. Vamos tirar a foto. Famoso aí. Você marca? Marca a gente. Marca a gente lá, tá? Pronto. Obrigado, viu, Jorge? Obrigado. Você marca a gente lá, tá, lagartixa? Tá bom, beleza. Beleza. Ah, lagartixa. É, lagartixa. Olhos abertos? Tudo bem, seu nome? Ricardo. Ricardo, você veio com quem, Ricardo? Com minha esposa. É normal assim ele dançar? Ricardo, lá, show de hipnose, não é de dança. Se atrapalhou. Ah, tá, desculpa. Eu vou sentar. Tá, senta aí. Senta aí. Porque é normal, a gente solta a música para vocês se divertirem, mas às vezes a pessoa quer dançar, mas não pode, na verdade não pode dançar. Quando a pessoa quer dançar, ela tem que ficar parada. Na verdade, a música é para vocês se divertirem só. A pessoa não pode dançar, às vezes ela sente aquela vontade, mas não pode, tá errado dançar. Não, não é possível, né? Dois, um, olhos abertos? Não é possível. Tudo bem? Bom. Ai, ai. Atrapalhou de novo, né, irmão? É? Ah, tá, desculpa. Não, não. Não, não, não tem agora mais. Não. Você vai de castigo. Vai ter que sair, porque atrapalhou. Porque o show é de hipnose. Não, não é de pode, dança. Velho. Esse aí. Atrapalhou. Leva lá. Vai ficar de castigo lá, viu? Ricardo, né? Tá. Palhaçada. É, senta lá para não atrapalhar mais. Oh. O que houve? Ele me beliscou. Você beliscou? Sim. Puta que pariu. É falta de... Pô, irmão, você veio com um amigo, né? Pô, falta de respeito aqui, a gente tá num show, sim, de hipnose. Sim. Você acha certo beliscar? Sim. Você veio com quem? Com meu namorado. Ixi, aí vai dar treta aí. Você tem medo dele, né? Sim. Gente, senta aqui, ó, porque a gente troca você de lugar, porque você também, quem que te beliscou? Essa moça. Não fui eu. Ela beliscou. Beliscou? Beliscou. Puta, beliscou? Era aqui também, né? Foi o Jorge, né? Você beliscou, não, Jorge? Tisha. Eu não belisquei ela, não. Não. Ô, Jorge, você... Não, não, é Tisha. Não, a Tisha. Aqui embaixo você sentiu? Sentiu? Quem? Ah, foi ela. Você que beliscou ela? Puta merda. Sentiu alguma coisa? Não. Qual que é o nome dele ali? Pergunta ali. Qual que é o seu nome?
Hã? Esqueceu também. Esqueceu puta, o nome. Deu. Não tem lugar. Esqueceu. Pra... era isso. É. Aí. Clica aí. Palhaçada, né? É, porque eu mudei de lugar. Te beliscaram. Não, beliscou, é sério. Não sei, alguém beliscou. Enfiaram a mão. Você veio com quem? Seu nome? Cadeira. Eu vim com a Milena e com a minha tia. E o seu nome? É Núbia. Núbia, tá. Senta aí, vai. Complicado, né? Pede pé. Vamos então. Hã? É que tem gente beliscando elas, né, cara? E você? É, não dá. Sim. Não tem muitas condições. Ah, não, velho. Não, não é possível. Vai! Com olhos abertos. Tá assustado. Rock Balboa? É. Você treina? Treino. Rock? É, boxe? Também. Também. Tá, senta aí. Senta aí, atrapalhou bem. Agora eu não sei o que a gente vai fazer ali. Não, vamos pro pó e é isso. Vem. Complicado, velho. Seu cara dançando, meu. Putz. Atrapalhou, né? Complicado. Hã? É, atrapalhou. Olha só que legal, gente. Sobe lá, sobe um lado, Sanito. Só sobe um pra gente... É. Pessoal, tem que eliminar, não dava pra eliminar ninguém. É só esperar aqui rapidão, a gente sobe. Você me avisa quando estiver ok. Tudo bem? Tudo. Tudo bem. Tudo. Legal. Acabou minha bateria aqui. Deixa eu te perguntar, tá gostando do show? Tô. É gostoso, né? É, bastante. Olha só que legal, gente. Eu trouxe aqui um pó chamado pó hipnótico. Toda vez que eu jogar esse pó no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose imediatamente. É muito, muito gostoso, né? Não. Não, né? Tá bom. É bom, né? É. Jogou o pó, entra em hipnose. É bom. Bastante. O ego vai até... É legal, né? Sim. Meu cheiro também é bom, né? É, sim. Eu sou o cara mais gostoso da hipnose, né? Sim. Dançou muito, meninão. Você viu que ele dançou ali? Tudo bem? Mais ou menos. Agora vai ficar bom. Nem usei o pó, economizei. Tá tudo bem. Tudo bem, Jorge? Você gostou? Jorge? É, não é Jorge? Não. Qual que é? Lagartixa. Ah, que o pessoal lá... Lagartixa. Poder gostosinho, né? Vocês queriam, né? Tudo bem? Sim. Júlia, né? É, Júlia. A gente tem duas opções aqui. Ou você quer ficar conversando a noite inteira comigo, ou você quer dormir. Dormir.
Mas eu não consigo fazer isso com você. Abre a mão, abre a mão, abre a mão. Sua mão está cheia de pó hipnótico. Esse pó, se você quiser ficar conversando, a gente fica. Senão é só você jogar no rosto que você dorme. Você que escolhe. Uma salva de palmas para os nossos astros. Cadê o marido? A gente vende esse pó lá fora, tá? Se você quiser. De quilo.